carro! Morphy em um carro! É! Ah! Olha, Morpho! Essa é uma cesta de piquenique! Oh! Morpho, fome! Não, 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 Morpho! Primeiro temos que ir na floresta! Que vamos fazer nosso piquenique! E piquenique! Esse lugar parece perfeito! Vamos montar nosso piquenique! Ha! Agora é hora de comer! E... chovendo! Rápido, vamos guardar o piquenique! Morpho, fome! Eu tenho uma ideia! Acima das nuvens, não tem chuva! Olha! É o monstro das nuvens! É por isso que está chovendo! O que houve, monstro das nuvens? Eu sou teu sozinho. Monstro das nuvens, piquenique com a gente! É! Pode participar do nosso piquenique! Mesmo? E... Morpho, fome! Papai, papai, eu quero te dizer obrigada por sempre me ajudar. Papai, papai, tudo que você faz, você me ama e eu amo você. Quem conta as histórias que queremos ouvir, papai, quem vai te ajudar se você cair? Papai, quem pode consertar os meus brinquedos quando estragam? Papai, o papai é o melhor, então vamos cantar. Viva! Eles estão fazendo muito barulho! Embarque! Oh-oh! O que é isso? Por que essa bola está arruinando minha grama perfeita?
Essa bola é minha agora! Você pode devolver nossa bola, Sr. Vanderbus? Não, não posso! Quem sabe assim vocês façam menos barulho! Como vamos pegar a nossa bola de volta, Morpho? Morpho, macaquinho! Sim, isso pode funcionar! Socorro! Estou preso! Alguém me ajuda! Desculpe, Sr. Vanderbus. Vamos ser mais cuidadosos quando brincarmos. Obrigado! Eu acho... Cuidar para manter a bola no nosso quintal. Morpho, morfe em um grande monstro! Morpho, vamos brincar de aventura no espaço! Morfe em uma nave espacial! Tá bem, Morpho. Cuidado! Pois o Senhor Assustador do Espaço pode estar em qualquer lugar. Nós achamos você, Senhor do Espaço! Mira e Morpho, eu não sou um Lorde Espacial. Vocês podem brincar em outro lugar. Eu tô tentando ler. Tudo bem, papai. Talvez eu tenha sido muito rabugento com a Milly e o Morpho. Eles só estavam brincando. Quer saber, Morpho? Por que não vamos para o espaço de verdade? Olha, Morpho! Esse aqui é um tesouro espacial. Morpho, vamos lá mostrar para o papai o tesouro espacial que encontramos. Oh, papai foi embora. Papai, onde você está? Ah, Senhor do Espaço! Senhor do Espaço, foi você quem sequestrou o meu papai. Devolva agora!
Eu sou o papai. Ah! Oh! Olha o que encontramos, papai. É um tesouro espacial. Nossa! Vocês foram no espaço de verdade. Desculpem eu ter sido tão rabugento antes. Está tudo bem. Na próxima viagem espacial, você vem com a gente? Ah, eu amaria isso. É! Esse é o Elê Gigante. Ele é o maior pet mágico que temos. Eu não tenho tempo de levar ele pra passear. Vocês me ajudam, Millie Morpho? É claro, papai. Ele é tão forte. Morpho, morfe agora em um robô. Agora, vamos ir ao parque. Morpho, morfe em um robô gigante pra você brincar de pega-pega com um Elê Gigante. Tá bem, nós pegamos. Nós vamos pegar você, Elê Gigante. Aí estão. Foi legal? Sim, papai. Foi muito legal. Vamos construir um grande castelo de areia. Morpho, morfe em uma escavadeira. Tá bom, essa é a Aqualeta. Seus poderes mágicos deixam ela nadar aonde ela quiser, mesmo que lá não tenha água. Sim, exatamente o que estávamos procurando. Aqualeta, faça um caminho da água diretamente para a cidade. Finalmente podemos fazer malvadezas longe dos mares. Podemos roubar todos os brinquedos que quisermos. E podemos roubar todo o sorvete que quisermos. Ah, eu amo sorvete. Thank you.
pedras. E agora podemos até esmagar castelos de areia longe da praia. Mas como eles estão com o barco pela cidade? Morpho, morfe em um barco também! Mila! Morpho! Os piratas têm aqualeta! Usem o transportador de pets mágico! Aqualeta? Morfinho, um golfinho! Ótimo, Morpho! Nós conseguimos! Whee! Mas onde aqueles piratas foram? Ah, eu sempre suspeitei. Sabia que perderíamos ela. Bem fácil, vai fácil. Morpho! Morfinho, uma bola de basquete! Tá bem, April. Vamos jogar! Nós queremos jogar basquetebol também. Ah, tá bem. Nós pegamos a bola primeiro, porque nós somos grandes. Ei, você não pode mexer no meu chapéu. E não pode caminhar com a bola. Isso é contra as regras. Bom, nós somos piratas. Não gostamos de jogar com as regras. Tá bem. Mas vocês não preferem brincar com a nossa bola? A de vocês pode ficar suja. Sim, faz sentido. Muito boa, Phil. Hã? Perto, mas não perto o suficiente. Você a deixou passar! Não é culpa minha que a bola tava como gelatina. 2 pontos pra gente! Muito errado com essa bola. Eu acho que eu morfo o pirata Maurício. O quê? Mas se contra as regras, você tem que jogar basquetebol com uma bola de verdade. Eu achei que piratas não jogavam com as regras. Bem, mas isso não é divertido. Talvez devêssemos brincar com as regras, pirata Maurício. Talvez trapacear não seja divertido. Tá bom. Pode ser. Isso aí. Eu gosto de basquetebol. É divertido. Oh, deixa que eu pego. A bola está presa no telhado. Morpho, vamos ajudar o Troy a pegar a bola. Triciclo! Não!
Precisamos de algo com asas. Dragão! Ah, eu não consigo alcançar. Não se preocupe, o Morpho vai... Isso é um dragão! É o Morpho! Troy não gosta Morpho! Não se preocupe, Morpho. O Troy só não viu que era você. Vamos atrás dele para explicar. Troy? Troy, você está por aqui? Mark! O que é? Nossa! Um dragão! Volta aqui, Mark! O que está acontecendo? Um dragão! Ele não é um dragão de verdade. Nenhum dragão cospe fogo na minha cidade. Show! É! Show! O Morpho não é um dragão de verdade. Certo, Morpho? Hã? Morpho? Ninguém gosta do Morpho! Volta aqui! Papai, você viu o Morpho? Oi, Mila. Não vi. Estou procurando pelo nosso mais novo pet mágico, Amp. Ele desapareceu. Está procurando por isso? A mágica do Amp é que ele pode fazer qualquer som ficar mais suave ou... Mais alto! E agora todo mundo pode nos ouvir de qualquer lugar! Ora, pare aí mesmo! Não, você pare aí mesmo! É muito alto! Vamos lá, Yorn! Devolvam agora o Amp! O Morpho não está com ela, Stein! É! E sem o Morpho aqui, ninguém vai se meter no nosso caminho! Mila! Morpho! Socorro! Morpho, ouve Mila! Morpho vai ajudar! Isso é divertido, Stein! É mesmo! Especialmente sem... Morpho! Não! Não vamos nos preocupar! Dragões não podem cobrir seus ouvidos! Morpho! Morph, protetores auditivos para seus ouvidos! Essa não! Agora nos preocupamos! Voe! Morpho, use o seu fogo para parar os bandidos! Fogo! Um dragão não é o suficiente para nos pegar! Morpho não consegue sozinho! Cuidado! Dragão! Morpho, use suas chamas para prender os bandidos! Nos pegaram, Stein! Não se pode ser tão barulhento na minha cidade! Vocês dois vão pra cadeia! Mila! Amp! Que bom que vocês estão bem! Eu estava errado sobre dragões. Não deveria ter te espantado. Ha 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 ha!
Morphle! Morphe em um tubarão! Nossa! Essa é a melhor onda da minha vida! Ai! Ah! Não fique com medo! Esse é o Morphle! Ufa! E aí, Morphle? Dei uma olhada nisso, galera! Tadã! Legal! Vamos tentar fazer também, Morphle! Demais! É, as ondas estão ótimas hoje. Elas estão estranhamente grandes. Cuidado aí embaixo! Caras, vocês pegaram de jeito a onda. Na onda? Não estávamos surfando, estávamos fugindo do grande monstro que criou essas ondas. Aquilo ia nos devorar. Mas a gente não vai ser sanduíche de pirata, de jeito nenhum. Vocês têm certeza que era um monstro? Está me chamando de mentiroso? Eu juro pela perna de pau do meu pai. Papai, eu e o Morphle podemos ir dar uma olhada? Tá bem. Mas Morphle, você tem que deixar a Mila segura. Morphle, cuida! São uns doidos. Gigantes. Nós não vamos te machucar. Oh, você estava fazendo ondas nos piratas porque estava procurando amigos para poder brincar com você? É hora de ir pra casa! Venha com a gente para conhecer o papai! Ele ama animais mágicos!
agora que as ondas sumiram, vocês não precisarão mais desses. Que sem graça, senhorzinho da barba. Ah, não! Nós temos que parar eles, Morpho. Então você é o grande monstro que tá causando tudo isso. Mas eu acho que o poder de criar ondas vai ser bem útil para esses dois. Pode crer.